Meu nome é Christian, tenho 26 anos, tenho um Celtinha, foi montado aqui na Olambra mesmo, e cara, sempre tive problema com bebida, coisa iraiada, sabe? Graças a Deus, hoje bebo assim, mas não igual bebi antes, tive problema com polícia também. Hoje só tenho que agradecer hoje as coisas que eu tenho hoje, e pelos conselhos que eu recebi. Tem minha família também. Tem uma menina e tem um moleque, tem um casalzinho. Tem minha esposa. Hoje ganhei um presente, né? Um baita de um presente, 4 anos. Foi ganhar da funilaria desse carro e só queria andar com o carro. O funileiro cobrava eu e eu falava só queria andar. Hoje tá aí o resultado, hoje tem um carrinho bom, gostoso pra andar. E cara, só tenho que agradecer tudo que foi feito. Foi montado um kit em turbo também, nele, pistão e biela original, tudo original. A única coisa que tem de mais uma panduzinha, tem uns pneuzinhos 17, 185-35, umas BBS preta, cofre preto. É um sonho, para quem tem um projetinho, eu tenho um projetinho simples e gostoso de andar. Então, queria agradecer aí a família do Carriel Funileiro, que apoiou eu e sempre ajudou eu. E agradecer a família dele também pelo presente que eles deram de casamento, que hoje eu tô vendo o resultado que eu tenho hoje. E o carro foi feito em 3 dias de serviço. Tá bom, pessoal? Muito obrigado aí. Agradecer ao nosso amigo RD aí pela presença aí, tá aqui em Campos de Olambra. E pela disposição dele aí, né? Tá, ao invés de estar com a família, veio aqui pra poder servir a gente também, né? Pra conhecer um pouco o interior aqui de São Paulo. Tá bom, pessoal? Muito obrigado.